Olá, eu sou Mãe Bete de Oxum, sou Ialorixá aqui do Ilê Axé Oxuncarê, terreiro da Umbigada, e tô aqui com o coco de Umbigada. Esse coco, ele vem do século passado, ele vem com os nossos avós. Esse coco é um coco ancestral, é um coco da família. Apesar da gente estar num momento de pandemia, todo mundo de quarentena em casa, mas a gente está aqui com a nossa família, por isso que a gente está junto, por isso que a gente está sem máscara. Aqui, meu filho Oxaguian, minha filha Yalodê, minha filha Maíra, meu companheiro, meu marido Mestre Kim Caetés e Daniel também, meu filho aí, que está gravando, né, esse vídeo para a gente. Esse coco, ele tem mais de 100 anos, vem do século passado, né? Vem com os avós, vem da aldeia de Paratibe. Ele fica parado por mais de 30 anos. Com a morte dos mestres, ele fica parado por mais de 30 anos. E aí, eu e Quinho e a família, a gente articulou a comunidade, articulou a família, articulou a escola, articulou o terreiro e voltou a fazer a brincadeira do coco. A gente começou aqui dentro de casa, a casa ficou pequena, foi pro quintal, o quintal ficou pequeno, foi pra rua. E hoje a gente junta mais de 2.000 pessoas, todo o primeiro sábado de cada mês. Há 25 anos, né, consecutivos, que a gente faz a sambada de coco do Guadalupe. É uma celebração, é um encontro maravilhoso de mestres coquistas. É uma forma da gente... celebrar o coco, se reconhecer nesse lugar. A gente mudou a história da nossa comunidade a partir da ressignificação do coco de roda. A gente consegue entender que o território é o nosso lugar e ele tem que ser um território cultural. Ele tem que ser um território com arte, com cultura. Vamos embora? Irmã Ivete de Oxum vem trazendo essa sambada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Guadalupe é um terreiro, é o terreiro da Umbigada. Irmã Ivete de Oxum vem trazendo essa sambada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Eu digo o nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. No terreiro da Umbigada tem coco de Umbigadinha. Vem trazendo Yalodê, Oxaguinha, Mairina, iê. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Eu digo o nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. No Guadalupe também tem a boneca de mãe preta, o cariri, o chorão, o pereirão e o barão. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. No terreiro da Umbigada tem a escola de mãe preta. Mãe preta vem chegando, o samba vem raiando, a Umbigada vadiando, a Jurema consagrando. E diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Eu digo o nome desse coco, eu digo o nome desse coco. É o coco de Umbigada. Diga lá que coco é esse? É o coco de Umbigada. Umbigada pra lá, Umbigada pra cá. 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 As ruas precisam ser ocupadas, os becos precisam ser ocupados, as praças precisam ser ocupadas, não sendo pandemia. Ocupado com a cultura, porque a cultura alimenta a nossa alma. Ô piaba, ô piaba, ô piaba.
piaba danada pra nadar. Ô piaba, ô piaba. Ô piaba danada pra nadar. Piaba em cima, ô piaba embaixo. Ô piaba danada pra nadar. Piaba fêmea, ô piaba macho. Ô piaba danada pra nadar. Ô piaba, ô piaba. Ô piaba danada pra nadar. Meu sabiá tem o bico dourado. Capim que ele come, capim de alagado. De alagado, comer que ele come. Sabiá tem o bico dourado. Eu sou meu sabiá, eu sou meu sabiá. Jojo, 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 meu sabiá. Meu sabiá tem o bico dourado. Capim que ele come, capim de alagado. De alagado, comer que ele come. Sabiá tem o bico dourado. Jojo, meu sabiá. Jojo, meu sabiá. Jojo, meu sabiá. Jojo, meu sabiá. Sua mão, oh amaro, amaro. Dá um cachaça soberana, oh amaro, amaro. Capa do meu coração, oh amaro, amaro. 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 Segura um pouco. Oi, oi, oi. Isso é um pouco de pingada, putando pra quebrar. No dia 19 de março, planta o milho que ele vem. Na tenda de Oxóssi tem coco de quebra-pedra também. Na casa de Oiatogum, seu coresco vem chegando por debaixo do chapéu. Oi? Daquele jeito, vem olhando. Zé Pretinho também vem querendo a mazuga dançar. Pois o mestre, quando chega, o coco vai vadear. Vem aqui anunciar que o coco tem ciência. Na jurema no terreiro, o coco traz consciência. Vem aqui anunciar. O coco tem ciência. A jurema no terreiro, o coco traz consciência. O coco vem da jurema e o mestre já se mostrou. Quando desce no seu povo, amassa o cavadio. O coco vem da jurema e o mestre já se mostrou. Quando desce no seu povo, amassa o cavadio. Eu venho aqui anunciar que o coco tem ciência. Na jurema no terreiro, o coco traz consciência. Vem aqui anunciar que o coco tem ciência. Na jurema no terreiro, o coco traz consciência. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João. Esse coco é de pingada, não é brincadeira não. Vamos lá batendo palma, quero ouvir palma de mão batendo coco. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João. Esse coco é de pingada, não é brincadeira não. Vamos lá batendo palma, quero ouvir palma de mão batendo coco. Coco pra São João, quero ouvir. Coco pra São João, quero ouvir. Coco pra São João. É coco na rede. Viva São João, viva São Pedro, viva as festas juninas, que alimenta a nossa alma aqui no Nordeste. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João, quero ver. Coco pra São João. Esse coco é de mingada, não é brincadeira não. Vamos lá batendo palma, quero ouvir palma de mão batendo coco. Coco pra São João, quero ouvir. Coco pra São João, quero ouvir. Coco pra São João, quero ouvir. Coco pra São João. Mesmo em casa, mesmo virtual, um bom São João pra todos vocês.